que é tão difícil você conseguir mudar isso. Por exemplo, você falou aí em relação às mentiras, o quanto que as pessoas acreditam em mentiras e tudo mais, e são convencidas por isso, né? Mas a igreja acaba sendo um ambiente, de fato, de manipulação. Porque imagina, por exemplo, você consegue convencer pessoas de uma determinada denominação a colocar a mão no bolso e dar uma oferta de R$1.000, ao cara deixar de pagar o aluguel para dar na igreja, dar o dinheiro, você consegue convencer essa pessoa a fazer qualquer coisa. Ou não consegue? Então, não sei qual seria o nível de estrutura que deveria ser mexido para que essa mudança viesse a acontecer. Você chegou a citar aí, não sei, a ideia de o governo, mas não faz sentido, né, imaginar que o governo faria alguma coisa como essa. Alguém da internet se centralizar e conseguir captar essa autoridade sobre a igreja para poder dominar. Eu tenho a sensação, pastor Paulo Marcelo, de que é uma guerra perdida, sinceramente. Não vejo mudança nesse sentido, porque vai ser muito difícil. Você vê, você foi o cara que tudo que falou, praticamente tudo que falou, e aí eu não sei se por profecia ou se por visão estratégica, acabou acontecendo. Você falou que os caras seriam presos, os caras perderam, foram presos. Você falou que Lula ganharia, o único que acertou praticamente 100% das profecias que fez. Mas é o cara que é errado perante a igreja. É o cara que todo mundo fala, pô, mas aí é esquerdista, então vamos desprezar o que ele fala, quem tá certo e quem errou. Aí que entra uma questão. Eu concordo perfeitamente com você. Eu só não consigo deixar minha mente aceitar que já é uma guerra perdida. Eu continuo ainda tentando acreditar. Mas, ao mesmo tempo, eu estava conversando com a minha esposa esses dias e com alguns amigos nossos. Eu falei assim, eu não tenho hoje mais, diante de Deus, com todo carinho, sim, respeito, amo a obra de Deus, vou para o céu, eu vou para o céu. Mas hoje eu não tenho interesse de me aproximar de determinados líderes ou determinadas denominações. Eu não tenho. Eu não tenho hoje... Assim, eu não sinto Deus nesses lugares. Ao mesmo tempo, 7 milhões de brasileiros evangélicos votaram em Lula. Lula não é Deus. Lula nem evangélico é. É cristão. Não é perfeito, é humano. E não é por isso que a igreja tem que estar... Não. O que Deus me levantou a fazer foi antes de Lula ter seus direitos políticos readquiridos. Eu me levantei contra a idolatria que a igreja estava tendo em um homem. Era contra isso que eu me levantei. Depois eu me levantei contra as desinformações da pandemia. Absurdo isso. Que era um absurdo. Milhares de pessoas morreram porque o Valdomiro vendia feijão mágico. Porque o RR dizia que podia se contaminar, que não ia ter problema. Entendeu? Porque o Malafaia disse que não precisava tomar vacina. Que criança não tinha que se vacinar. Então, esses órfãos, esses pais, esses avós que morreram, onde é que eles vão se responsabilizar com isso? Então, foi contra isso que eu me posicionei, primeiramente. Depois, eu me posicionei, se o presidente Lula não tivesse readquirido o direito político, eu ia estar com qualquer outro candidato que não fosse o Bolsonaro. Porque o primeiro ponto que Deus me chamou para fazer foi que a idolatria de um homem ser o representante de Deus aqui na Terra. Era contra isso que eu estava errado. Tanto é que a irmã Michelle nunca mais voltou dentro da igreja. Uma profeta. Quase sentava pertinho dos querubins. Nunca mais voltou na igreja. E quem já deu a vida ao evangelho, no meu caso, 25 anos pregando, me torna o number one, o inimigo principal de um evangelho, a quem eu dei minha vida a servir. Então eu não tenho esse sentimento. Mas quando eu falo que tem 7 milhões de eleitores que votaram no presidente Lula, evangélicos, as pesquisas dizem que pelo menos 2 milhões deles são desigrejados. Ou seja, tem 7 milhões de pessoas que estão machucadas e que precisam de uma voz. O nosso primeiro projeto é que a gente, junto com quem a gente está se alinhando, a tornar uma voz para essas pessoas. E essas pessoas têm pai, têm mãe, têm irmão. Ontem nós fomos na nossa igreja conversar, ouvir o pastor Ed René. E eu tava. Tinha um. Como é que chamam as comidas? Nossa, uma praça de alimentação, né? É. E a gente tava. Antes do começar a reunião, tava comendo alguma coisa. Um jovem chegou perto de mim, com a namorada dele da Universal, ele é ex-assembleiano. Aí ele. O senhor é o pastor Paulo Marcelo? Eu falei assim, sou.
Ô, pastor, eu estava lá em 2010, quando o senhor rolou no chão, lá no Gideon, tal, tal, tal. Contou a história toda. Aí ele olhou para mim, disse, pastor, uma coisa só, não pare. O senhor não sabe quão importante o senhor é. Eu estava fora da igreja por causa do bolsonarismo. Eu vim aqui, eu vi o Ed René, porque ele pensa igual ao senhor e tal, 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 tal. Quantas centenas de outras pessoas estão como esse jovem? E essa igreja consegue perceber isso? Aí alguém agora, primeiramente no início, me chamava, o Paulo Marcelo é louco, maluco, louco, louco, louco. Era isso, né? Isso. No começo era isso. Sim. Depois, comunista, não sei o quê, aquela coisa toda. Depois, Se vendeu. se vendeu, pegou dinheiro, aquela loucura. Depois, tá bêbado, drogado, sei lá o que que era, aquela loucura toda. Aí, cumpriu a palavra. Ah, não, foi armação. Foi isso, foi Fraudada aquilo. Então, eleição. que Deus é esse que é mais fraco que uma armação? Que eterno Deus é esse que perde para um? Oh. Aí não era isso. Aí agora tá todo mundo preocupado. E aí, qual é o teu espaço? Quem você vai ser? Você vai ser ministro? Vai ser isso? Ou seja, de louco, agora tá todo mundo preocupado se valeu a pena. Então, e eu continuo fazendo a mesma coisa que eu sempre fiz. Dentro de um processo daquilo que Deus me chamou para fazer, é fazer o que eu fiz. Quando Elias percebe que Acabe e Jezabel estão profanando aquilo que Deus chamou para fazer, os profetas tinham duas opiniões. Ou morria ou sentava na mesa de Sim. Jezabel. O espírito de Jezabel aparece no livro de Apocalipse. Ou seja, não é uma mulher, é um espírito que foi ao longo da história tocando apenas no quê? No sacerdote, para o alinhar o poder. O evangelho começa sendo perseguido. Toda vez que a igreja se torna poder, ela deixa de ser igreja. Ela começa a morrer no Coliseu Romano. Nossa, Com Constantino, ela daqui a pouco vira Estado. sim. Religião de Roma. Então ela para de morrer. Mas na Idade Média, ela vai matar em nome de Deus. Então, ou ela morre em nome de Deus, ou ela mata em nome de Deus.